amigas, tudo bem com vocês? Vocês já estão sabendo do lançamento do Boticário, que é a nova linha Cuide-se Bem Cereja Livre? Já estão, não é mesmo? Então, eu vim resenhar o hidratante corporal que eu ganhei da marca. Você quer saber a minha opinião? Então continue assistindo aí. Pois então, eu estive na loja para conhecer essa nova linha, porque eu fiquei bem curiosa. É super lançamento agora de 2023. E como vocês sabem, a Boticário, praticamente sempre quando ela lança um produto novo, ela nos presenteia. E não é com um brindezinho assim, não é aquelas amostrinhas de 1ml, não. Ela nos presenteia com um tamanho full size, um tamanho que ela vende na própria loja física, né? Então eu estive lá para conhecer. Senti o cheirinho e achei uma delícia. Mas vamos começar aqui com o hidratante. Eu ganhei essa amostrinha aqui de 7ml. Eu falei 1ml no começo, errei. É 7ml. Ganhei essa amostrinha, acabei de usá-la após o meu banho, tá? Então não tem mais nada aqui, ó. Eu usei tudo. Também não vi muita coisa aqui, né? Cada metade de cada corzinha aqui, deu pra uma perna. Então, essa partezinha mais escura deu pra uma perna e essa partezinha mais clara deu pra outra perna. O cheiro. Vamos falar do cheiro, né? É uma loção desodorante hidratante, promete hidratação e perfumação com toda a suculência e o frescor da fruta. E é um produto vegano, tá? Essa embalagem aqui, ela contém 96% de ingredientes naturais, o que é muito bom pra pele. Então, ao abrir aqui, eu vi que a cor dele é rosinha. É um rosinha praticamente dessa cor aqui, tá? Como eu falei, usei todo o produto, não tem mais nada aqui pra aplicar na mão pra você. Mas é dessa cor aqui. Esse rosinha, eu achei a cor super bonita. A textura dele é gostosa, ele tem uma textura levemente aquosa. Espalha com facilidade na pele. O cheiro é uma delícia. A pele fica super macia. Aveludada, eu amei esses dois efeitos e amei o cheirinho. Então, nesse produto, eu gostei dessas três coisas. Gostei da textura, gostei do cheiro e gostei de como ele espalha na pele, tá? Também gostei bastante do toque aveludado e da maciez que ele proporciona. Então, totaliza aí 5 efeitos, né? Eu amei tudo isso. Mas, tem um porém. O que eu não gostei desse produto aqui foi o quê? Ele fica esbranquiçado. Conforme vai espalhando na pele, ele esbranquiça. Aqui com certeza deve ter vitamina C ou parafina líquida. Esses dois ingredientes, componentes, como você queira, eles deixam esse efeito nos hidratantes. É aquele tipo de hidratante que conforme você vai espalhando na pele, ao invés dele ir sumindo e a pele ir absorvendo, ele não faz isso. Ele vai ficando esbranquiçado, vai ficando cada vez mais branco, mais branco, mais branco. E demora para sair esse efeito esbranquiçado e a pele absorvê-lo. Então, disso eu não gostei. O preço dele é 60 e poucos reais. Eu vou colocar o preço original aqui do lado para você. E é um produto que, se não fosse esse efeito esbranquiçado que ele tem, eu até compraria. Claro que numa promoção. Mas, como ele tem esse efeito esbranquiçado, é um produto que não vai vir para minha casa, tá? Não vai sair da loja e vir para minha casa fazer parte da minha coleção de hidratantes. Infelizmente, não vou comprar. Agora, se futuramente o Boticário tirar esse efeito esbranquiçado, aí sim eu trago ele para casa. Já fiz a resenha também do sabonete líquido íntimo. Eu vou deixar aqui em cima da fitinha para você conferir a minha resenha sincerona. Não omiti nada, não menti, falei somente a verdade nesse vídeo. Então, se você quer conferir a minha resenha sincerona, você clica aqui em cima na fitinha. Você comprou esse novo hidratante Cereja Livre Cuide-se Bem da O Boticário? Gostou? Não gostou? Você ainda não comprou? Não foi pegar o brinde na loja? Me conta tudo aqui embaixo nos comentários. Deixa o gostei aqui embaixo se você não deixou no comecinho do vídeo, compartilha esse vídeo com as suas amigas, se inscreva aqui no canal para não perder nenhum vídeo que eu abordo por aqui, clica no sininho e também na opção todas para você receber todos os vídeos. Um super beijo para você, fica com Deus e eu te vejo no próximo vídeo. Eu espero por você. Tchau!